Olá meninas, tudo bem com vocês? Quem aí não quer dar uma economizada no enxoval de cama? Hoje eu vou trazer o um lindo passo a passo desse cobre-leito, tá? É para cama infantil. Essa foi a estampa que eu escolhi para o meu filho. Ela tem dupla face, né? E a largura desse tecido, gente, é 2,5. É, eu pedi 2 metros, tá? Para ele ficar com aquele caimento bonito na cama. Aí é só você pegar todo o comprimento e fazer uma barra com o viés, tá bom? Eu vou usar esse viés aqui. Ele tem a largura inicial, né, de 35 milímetros, e ele tem 20 metros. Então vai ser o suficiente para a gente fazer toda a barra para dar um acabamento nesse lindo cobre-leito, tá? Aqui nas duas pontas eu vou dar uma arredondada. Tá bom? Eu vou pegar aqui, como é muito grande, não vai aparecer todo o tecido pra vocês, mas vai dar pra vocês acompanhar direitinho. Olha, eu vou pegar esse negócio, esse suporte que eu tenho aqui em casa, e vou dar só uma riscada aqui com a caneta, pra ele ficar bem abaulado aqui, ó. Só pra dar um acabamento diferente nas laterais, tá? Deixa eu ver aqui, que aqui parece que saiu mais um pouco, ó. Aí eu dou uma cortada boa aqui, ó, só pra arredondar esse cantinho. E pronto. Na outra ponta, porque ele é bem grande, ele é 2,5, ele tá com 2 metros, né? Eu fiz a mesma coisa, tá? Aí eu vou levar na máquina agora pra costurar toda a volta e vou mostrar pra vocês, tá bom? Como costurar, e fazer o acabamento desse lindo cobre-leito, tá bom? Bom, meninas, vamos começar a costurar o nosso belíssimo cobre-leito. Olha, aqui tá aquela parte da lateral, né? E aí eu não quero que esse acabamento fique nas laterais. Eu vou colocar numa parte que vai ficar a cabeceira da cama. Vou pegar aqui mais ou menos o meio do tecido, tá? Que é muito largo. E vou começar a aplicação do viés, tá, gente? Eu já fiz uma dobrinha aqui, ó, do viés pra começar. E aí eu coloco aqui o viés. Ficar certinho. Eu gosto de segurar com um grampinho. Colocar um grampo aqui, ó, pra segurar. Enquanto eu costuro. E começo a costurar. É uma costura reta. Vou alinhar aqui o ponto, tá? Porque eu quero o ponto um pouquinho mais. Opa, mexi errado. Eu quero o ponto mais largo. Então, vou colocar aqui no 3,5 pra ficar um pontinho mais bonitinho. Retrocesso, meninas, no início e no final dessa costura. É, vou costurando aqui, ó. Vão colocando a mão para esse viés ficar bem firme. Essa costura tem que ficar boa, porque a gente sabe que isso aqui a gente vai lavar em máquina, né? Então tem que ser uma costura de excelência. Vamos costurando. É o momento que eu vou acelerar um pouco o vídeo, meninas, para ele não ficar tão extenso, porque é 2,5 na largura, né? Então é muita coisa para passar viés. Eu vou deixar até a parte aqui que eu vou fazer o cantinho, para vocês verem que não é tão difícil não, mas é prática, né? O cantinho com viés.
Tá quase chegando no cantinho, menina. Ó, menina, chegamos aqui no final, naquela costurinha quando a gente iniciou. E aqui eu vou fazer outra dobrinha pequenininha, tá? E vamos arrematar essa costura. Olha que lindo que ficou, minha gente. Tô louca pra mostrar pra vocês na caminha do Caleb. Olha. Chegamos aqui, meio durinha, né? Por causa do retrocesso. Pronto. Aí eu vou passar uma costura aqui em cima também, gente. Só pra dar uma segurada nesse acabamento bem firme, tá? Aqui, ó. Retrocesso. Retrocesso. E essa parte, ela vai ficar na cabeceira, né? Então, acaba que fica escondido, né? Meninas, olhem isso. Olhem que peça mais linda que ficou. Acabamento. Deixa eu pegar aqui uma lateral dele, ó. Olha que lindo, gente. Vou mostrar pra vocês na cama. Meninas, assim ficou o lençol da cama, olha. Cobre todinho aqui. Na ajuda da minha filha, eu coloquei só pra vocês verem como ficou. Olha que lindo. Fiz também essa fronha, combinando, né, pra combinar com esse lado. E o passo a passo vai estar na próxima aula, viu, gente? Fácil, rápido, pra vocês deixar o quarto do príncipe de vocês bem arrumado. Olha aqui é o outro lado, né, dos carros. Depois eu vou fazer outra fronha combinando com ele também. Me digam aí se vocês gostaram. Já curte, comenta, compartilha. Deixa a sugestão do próximo vídeo aqui pro YouTube. O seu comentário, o seu like, ele é muito importante pro crescimento do canal. Então, ajuda a gente aí. E até a próxima.